3 miliony. 40 700 45 3 miliony. 40 700 746 3 miliony. 40 700 747 3 miliony. 40 700 748 3 miliony. 40 700 749 Romano Palca. Conheci sua obra em 2003, numa Bienal de Veneza, e nunca mais esqueci a força expressiva desse obsessivo que trabalhou num único assunto durante décadas. Ele começa a série sobre uma tela vertical de fundo negro, escrevendo o número 1 em branco, número 2, 3, 4, 5, assim sucessivamente, até preencher integralmente a tela. Os números não eram grandes, eram pequenos. Acaba sendo uma massa de cinza sobre o preto, ou de branco sobre o preto. E ele se fotografa a cada tela e grava a sua voz a cada número escrito. O número é falado e escrito ao mesmo tempo. Então, há um registro visual, há um registro sonoro, há dois registros visuais: a tela, a fotografia e o registro sonoro da gravação da voz. Isso acho que dura 40 anos. E ele, ou pelo menos 30, mas acho que mais. E ele vai envelhecendo. A tela preta vai se transformando lentamente numa tela cinza, escura, cinza mais clara. À medida que ele se aproxima da morte, a tela se torna branca. Os números brancos vão sendo quase uma presença inexistente sobre o branco do fundo. E as fotos, as fotografias do seu rosto, são sempre essas fotos do rosto que estão na gravação inicial, se mantém e você vê o envelhecimento desse rosto, a voz gravada a cada número perde sua potência, a tela preta se torna branca até o final, até a morte. É um trabalho impressionante sobre o tempo, a finitude e a morte do homem, do ser humano. Nesse momento em que estamos passando por essa pandemia, esse é um assunto muito presente. Deem uma olhada no trabalho desse grande artista.